Salve rapaziada, beleza? Eu conheci de 60 na área, começando mais um vídeo aqui pro canal. Família, não é hoje, infelizmente, queria que fosse o vídeo aí fazendo entrega aqui em Portugal na Uber Eats, mas eu ainda não tô com a conta. Mas no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês qual a diferença da bag, da mochila de entrega daqui de Portugal da Uber Eats pra mochila do Brasil, mano, pras bags do Brasil, beleza? Tô aqui com a bag aqui. Fechou? Então quem gosta aí desse tipo de conteúdo aí, que me acompanha aí, que se inscreveu no canal, dos meus vídeos antigos lá do Brasil fazendo entrega, eu creio que você que já me acompanha aí há bastante tempo gosta desse tipo de conteúdo, então eu vou começar a trazer aqui em Portugal, fica ligado, beleza? Então vamos embora lá pro vídeo. Família, é o seguinte então, essa aqui é a mochila de entrega aqui de Portugal, mano, daqui da Europa, que eles utilizam aqui para fazer entrega na Uber Eats. Tá, tem muita gente que usa para fazer entrega em outros aplicativos como a Glovo e a Bolt, que são os três aplicativos que tem aqui em Portugal para se fazer entrega delivery, tá, de comida. Mas dizem que a Uber Eats é a mais forte, é a que toca mais, é que a galera consegue fazer mais grana aí, é na Uber Eats, e é nela que eu estou tentando fazer a minha conta para começar a trazer vídeo de entrega aqui em Portugal. Galera, eu confesso para vocês, tá, que eu ainda não olhei como que é a bag. Eu peguei a bag com o meu amigo Samuel, tá? Inclusive o Samuel, eu conheci ele fazendo entrega do iFood lá em Santa Catarina, quando eu morava lá em Itajaí. Hoje ele tá aqui em Portugal também, meu grande amigo. E eu peguei ela emprestada com o Samuel, botei nas costas, quer dizer, botei dentro do carro, que eu fui de carro buscar, e trouxe para cá e não olhei, mano. Não sei como é que é. Vou fazer o vídeo vendo como que é e mostrando para vocês também, para mim é novo, tá? Eu não sei como que é a bag, tá? Ela ficou aqui e agora eu tô fazendo o vídeo para vocês aí. Como eu disse, a bag não é minha, é emprestada. Mas enfim, vamos lá. Eu pretendo trazer o conteúdo de entrega, tá, aqui no canal, assim que eu conseguir fazer a minha conta. Eu não quero usar a conta alugada, tá? Porque é uma dor de cabeça. Então tô tentando aí fazer a minha conta, sendo que não é fácil, questão de documentação. Tá, mas o vídeo, o intuito do vídeo não é esse, é mostrando a bag. Então vamos lá, vou mostrar para vocês aí a bag e também eu vou ver como que é, porque eu não sei como que é a bag em si, tá? Quais são as diferenças da bag do Brasil para essa bag daqui. Já olhando assim de cara, mano, a gente já consegue ver, né? Deixa eu puxar pra cá. A bag do Brasil, ela é quadradona, mano. Ela é um formato mais quadrado. Essa daqui, ela é meio que retangular, né? Não sei dizer, mais para cima, entendeu? Ela é mais alta e ó, tá vendo? Ela é mais alta e aqui ela é mais curtinha de largura, tá? Mas é alta, a altura dela é boa. A do Brasil não, a do Brasil é mais quadradona, né? Ela é quase que o mesmo tamanho em todos os lados. Essa daqui não. Ó, aqui na frente, ó, tem um velcro já com uma faixa refletiva aqui. Tem um velcro. Ó, tem um fecheclé aqui. Deixa eu pegar aqui a câmera. Então, galera, ó, aqui na frente tem um velcro. Ó, aqui já é laminado, você pode ver. O material dela, cara, é bem grosso, mano. Cara, a qualidade é surreal, diferente do Brasil, mano. Totalmente diferente esse material aqui. Ó. Aí aqui abre, tem um fecheclé aqui, que ele só vem até aqui, ó. Vamos abrir. Abrir aqui a frente. Deixa eu abrir aqui o outro lado. Ó. Ó, tem outro velcro aqui. E outro do outro lado. Ó, que da hora. Ó, toda laminada. Ó, eu sei que aqui dentro tem alguma coisa aqui, uma parte dura. Ó, tem algum material aqui por dentro, tá? Que é bem duro, ó. Não amassa, tá vendo? Ó, que da hora, mano. Tem mais esses quatro velcro aqui. Olha que da hora, velho. Pera aí, meu galera. Que eu filmar com uma mão e mostrar com a outra. Beleza, galera. Ó.
Agora vai facilitar aqui pra gente abrir. Ela tem uma espécie de uma portinhola aqui, ó. Tá vendo? Olha aí. E é toda forrada, mano. Toda forrada por dentro. Ó. Olha isso. Que bagulho doido. Ó. Aí. Fica toda fechadinha assim, ó. Será que a comida esfria? O lanche? Acho que não, hein? Ó, tem a opção de fazer assim. Fechar aqui. O material, cara, é muito bom o material, velho. É uma espécie de uma lona. Ó, muito, bem grosso mesmo. Ó, aqui tem outro velcro por dentro. Aqui na frente tem um fecheclé aqui para guardar alguma coisa. Deixa eu fechar aqui e mostrar por cima. Fechando aqui. Aqui do lado, ó, esse daqui foi o que a gente abriu primeiro, da frente. Tem outro aqui do lado, de um lado e do outro, igual. Vamos ver o que ele faz. Ó, tem mais um. Ah, mano, se liguei. Ela fica maior, velho. Olha isso. Ó. Olha que da hora, mano. Olha o tamanho disso agora. Ficou gigante, né? Tipo, parece ser uma extensão da... Deixa eu ver se ela... Embaixo ela... Ah, ela vai até embaixo. E aí ela fica... Caraca, meu irmão! Olha o tamanho disso aqui, galera. Olha isso. Ó. Que top! Ficou gigante agora. Aí, o tamanho da bag, virou um mochilão. Dá até pra viajar, né? Isso aqui. Inclusive, galera, eu tenho um vídeo no canal quando eu viajei do Rio de Janeiro pra Santa Catarina, que eu fui morar lá, que eu fui de moto, fiz 1000 quilômetros. Com a minha Fan 160 e eu levei a minha bag amarrada na moto. Tem vídeo no canal, vou deixar aqui no card. Só que a outra bag era bem menor, mano. Olha o tamanho disso aqui. Tá doido. Ficou top, mano. Vamos ver ela aberta aqui agora, essa parte da frente, pra ver o que mudou. Deixa eu fechar aqui. Vamos abrir aqui. Ai, mano, acho que isso aqui é pra isso. Aí, ó. Agora eu entendi a situação. Ó. Tá vendo? Aí ela fica maior. Tá ligado? Isso aqui é pra isso. Então, galera, ó, agora eu entendi como que funciona, entendeu? Ela fica maior, pô. Isso aqui, ó, dobra, abre pra fora. E essa parte aqui também. Ó, tá vendo? Se você pegar alguma coisa muito grande, tá? Pra fazer a entrega, aí dessa forma aqui ela fica grandona, mano. Olha, vocês não têm ideia, mano. Acho que pelo vídeo vocês não vão ter ideia de como ela tá grande, essa bag, dessa forma aqui. Agora eu vou desmontar ela e vamos abrir aqui a parte de cima, porque eu sei que tem uma parte aqui em cima aqui que dá pra você enfiar o lanche por ali por cima também, não precisa abrir aqui na frente.
Eu vejo bastante o pessoal daqui que faz entrega aqui em Portugal trabalhando dessa forma assim. Eles não abrem aqui na frente. Eles botam lá em cima do balcão, abrem aqui em cima e colocam o lanche ali dentro. Mas isso quando é lanche pequeno, né? Ou às vezes é um pedido só. Aí de repente, se for coisa muito grande, abre ali pela frente e estica ela para ela ficar maior. Mas eu vejo a galera trabalhando assim. Beleza? Vamos ver o que tem aqui do lado. Do lado a gente tem aqui mais dois, um bolso de um lado, outro bolso aqui do outro, para colocar refrigerante, alguma coisa. Tem aqui também a faixa aqui refletiva também. Ó, reparei que aqui do lado tem esses negocinho aqui, ó. É uma espécie de saída de ar, mano, para sair o vapor. Pra galera que trabalha no Brasil, tá ligado que às vezes você pegava pizza muito quente, alguma coisa muito quente, quando abria a bag, saía aquele vapor, chega, molhava as coisas dentro, o vapor, porque não tinha por onde sair, por causa do isopor. Ó, aqui o vapor já sai aqui, ó, se estiver muito, muito quente. Da hora. O que que mais tem aqui? Ó, aqui é bem acolchoado. Ó, as alças. Tem aqui também um acolchoamento aqui atrás, ó. Ó. Bem reforçada também. Tem também uma fitinha refletiva aqui na alça. E aqui a parte do peito, que é para prender no peito. Ó. Bem top, mano. Cara, essa aí é a bag da Uber Eats aqui de Portugal. Achei muito da hora, mano. Muito da hora mesmo. Não tinha visto assim nenhuma de perto, assim, pegado na mão pra abrir, pra poder ver como é que realmente era. Mas é top. Gostei demais, velho. Então, mano, essa aqui é a bag da Uber Eats. E deixa nos comentários aí o que vocês acharam dessa bag aqui. Se realmente é top ou não é. Cara, vou falar sem brincadeira, de 1000 a 0, mano, na bag do Brasil, tá? Aquelas bag lá. Cara, tinha muitas que às vezes você pegava ali, trabalhava 3 meses, mano, a bag se acabava. O material era muito fino. Aí aquela, às vezes tinha um material que ela começava a descascar e soltar. Cara, isso aqui não, velho. Isso aqui é um tecido muito, muito grosso mesmo, mano. Vocês não estão ligados. Parece uma lona, tá ligado? Ó. Então, mano, eu creio que se o cara trabalhar direitinho, não surrar a bag demais, cara, tu fica acho que mais de 2 anos com uma bag dessa daqui trabalhando de boa. Se você for bem cuidadoso. Isso eu tô botando por baixo, velho. Mas gostei muito, mano. Gostei muito mesmo. Então, família, seguinte, eu falei que ia dizer para vocês o preço. Você encontra, mano, essas bags aqui para vender na OLX por 35 euros, 30 euros às vezes, dependendo usada. Você encontra por 25, 20, já um pouco surradinha usada, mais nova. Eu vejo bastante anúncio aí de pessoal vendendo na internet por 35 euros, tá? Novinha assim, essa aqui tá novinha, novinha mesmo, beleza? Então, esse é o preço. Tá aqui em Portugal aqui para se comprar uma bag dessa. Então é isso, família. Esse foi o vídeo apresentando para vocês aí a bag, a mochila de entregador aqui de Portugal. Espero que vocês tenham curtido. Se ainda não se inscreveu aqui no canal, se inscreve para fortalecer. Deixa aquele like se você gosta desse tipo de conteúdo de entrega, tá? Vou trazer bastante conteúdo aqui para vocês. Breve, breve, se Deus quiser. Então é isso, família. Me segue lá no Instagram também, vai estar passando aqui embaixo, fechou? Forte abraço do Cunha, até o próximo vídeo. Fui!